Vai até o dia 16 de junho o prazo de inscrição para o Enem 2023. Sobre esse assunto, eu converso agora ao vivo com a repórter Neste Castro. Neste, boa noite para você. Como é que deve ser feita a inscrição? E conta para a gente quais são as datas das provas. Boa noite, Carol. Boa noite a todos. O caminho para fazer a inscrição é aquele que os estudantes já conhecem. É só acessar o site www.gov.br/inep e acessar a aba da página do participante. Lembrando que a taxa de inscrição de R$ 85,00 deve ser paga até o dia 21 de junho, logo depois aí do encerramento das inscrições, que, como você disse, é no dia 16 de junho. Lembrando ao pessoal de casa também que pode participar da prova aqueles alunos que já estão encerrando este ano o ensino médio ou já encerraram essa parte dos estudos, e pode também participar da prova aqueles que ainda estão ali primeiro, segundo ano, mas vão participar da prova como treineiros. As provas vão acontecer no dia 5 e também no dia 12 de novembro, e a isenção da taxa para aquelas pessoas que gostariam de pedir a isenção dos R$ 85,00, infelizmente o prazo já encerrou. Então, relembrando ao pessoal de casa, inscrições se encerram no dia 16 de junho. Carol, eu volto com você. Obrigada, Neste, pelas informações. Até daqui a pouco.